O ator Thiago Rodrigues falou pela primeira vez, depois de ter sido espancado por 5 homens. O que antes estava sendo tratado como um assalto, agora se transformou em um mistério para a polícia, porque o ator prestou depoimento na delegacia, mas diz que não se lembra do que aconteceu. O ator chegou à delegacia com a cabeça enfaixada e usando o boné. Durante cerca de 2 horas, Thiago Rodrigues falou aos investigadores do que se lembra da noite de sábado, quando deixou uma festa na Gávea, na zona sul do Rio, e só acordou no domingo. Devido ao tipo de lesão que foi, eu lembro de muito pouco. Então, agora é aguardar mesmo as investigações. O artista, de 42 anos, foi encontrado com ferimentos na cabeça e desacordado no chão de uma praça por uma comerciante. A polícia analisa imagens de câmeras de segurança da região, que podem indicar o que aconteceu. Em depoimento, Thiago não soube dizer ao certo se foi vítima de uma tentativa de assalto. Olha, pode ter sido lesão corporal, pode ter sido muita coisa. Porque, na verdade, quando foi dito 5 pessoas, 5 assaltantes, foi dito, na verdade, a sensação de ter apanhado de 5 pessoas. Então, as conversas vão andando, isso vai virando uma verdade e eu não tenho comando, não consigo comandar o que as pessoas dizem e deixam de dizer. A polícia trabalha com 3 linhas de investigação. Assalto seguido de espancamento, o envolvimento dele em uma discussão e também a possibilidade de o ator ter caído sozinho e se machucado. Com mais de 20 anos de carreira, Thiago Rodrigues mora atualmente em Portugal e está de férias no Brasil. Estou um pouco machucado, mas recuperar para voltar a fazer meu trabalho, que é o que eu mais gosto.